um dia histórico para Coroatá, que recebeu nesta sexta-feira a Patrulha Maria da Penha, um novo dispositivo de segurança que vai melhorar ainda mais o trabalho que já estava sendo desenvolvido pelos órgãos de segurança pública para combater a violência contra a mulher. A Patrulha Maria da Penha vem para somar porque ela vai fazer essa fiscalização das medidas protetivas, né, que são expedidas diariamente na delegacia. Vai ter um controle maior, a gente vai ter um controle maior dessas mulheres que são vítimas de violência doméstica, se está sendo cumpridas as medidas, se o agressor voltou ou não a procurar a vítima. Então a Patrulha Maria da Penha vai fazer esse trabalho mais próximo da sociedade e vai dar o retorno tanto para o judiciário como para a Polícia Civil. As mulheres coroataenses só têm a ganhar por mais segurança na nossa cidade. É muito importante essa parceria da Secretaria de Segurança Pública, da Secretaria do Estado e do nosso prefeito Luiz da Movela Filho. Então, quanto secretária da Mulher, hoje é um dia bastante especial por essa efetivação da Patrulha Maria da Penha. Coroatá sendo contemplada com a patrulha para que a gente possa fortalecer as políticas em defesa das mulheres e fazer com que tenham um respaldo em diminuição da criminalidade relacionada à violência doméstica, à violência contra a mulher. Trazer para Coroatá a Patrulha Maria da Penha significa que nós estamos valorizando a polícia local. Precisávamos disso porque nós temos aqui em Coroatá uma polícia militar extremamente atuante. E agora, com o novo comandante, que já se mostrou uma pessoa extremamente disponível, extremamente dedicada ao trabalho, nós teremos com certeza uma polícia militar aqui de renome no Maranhão. É um projeto que a comunidade inteira está esperando, as mulheres, né, especialmente aqui, falo inclusive aqui em nome delas. Nós precisamos dessa resposta para a população de Coroatá e o empenho de muita gente aqui hoje reunido. Eu acho que a palavra certa para esse momento é a união das instituições para que a gente possa dar a resposta que as mulheres, especialmente vocês, né, tanto esperam da gente. A solenidade aconteceu no auditório do Colégio Militar Tiradentes 13, com a presença do prefeito Luiz da Movela Filho, do vice-prefeito Juscelino da Fazendinha, demais autoridades políticas do município e do estado. É um momento muito importante para Coroatá, para o Maranhão e para o Brasil. O avanço das atenções do poder público municipal, estadual, federal, em favor da mulher brasileira. E em Coroatá não é diferente. Agora, com a implantação da Maria da Penha, esse momento tão importante e tão esperado para Coroatá, onde eu quero parabenizar o nosso prefeito Luiz da Movela Filho, o nosso vice-prefeito Juscelino da Fazendinha, os nossos vereadores e a minha amiga Régia, secretária da Mulher, que desde o primeiro momento que assumiu a secretaria, sempre teve o sonho de trazer para Coroatá a Patrulha Maria da Penha. Com a implantação dessa patrulha aqui, vai amenizar, vai diminuir essa violência, porque não que ela vá ser assim, correndo atrás, perseguir absolutamente, mas eu tenho certeza que as pessoas, quando pensarem em atingir, agredir uma mulher, vão pensar duas vezes. Parabéns a todos os que estão envolvidos nesse grande benefício para as mulheres e se torna para todos os nossos coroataenses. Então, parabéns a quem está propondo e executando esse grande ato nesse momento. Solenidade de implantação da Patrulha Maria da Penha, que tem o principal foco, que é a proteção no combate do enfrentamento da violência contra a mulher. E hoje nós estamos aqui dando total apoio, dando uma demonstração de que as mulheres precisam ser protegidas, até porque nossa gestão dá vez, dá voz, dá lugar, força a todas as mulheres, a exemplo das nossas secretárias. E eu quero aqui agradecer o comandante Emerson, o comandante geral da Polícia Militar, o comandante aqui do nosso batalhão, o tenente coronel Maurício, enfim, todos juntos, a fim de proteger e de melhorar cada vez mais a qualidade de vida das mulheres e de toda a população de modo geral.